Fala galera, tá começando mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. Dessa vez aí, mostrando aí pra vocês aí como fazer um cachorro pastor alemão aí, hein? Passo a passo aí pra vocês aí. Já tava com vontade de fazer uns vídeos assim top pra vocês aí. Lembrando aí que eu não terminei a peça lá do viado que eu tô fazendo. Porque aqui na minha cidade aqui tá chovendo bastante. Aí a peça tá lá na frente, lá fora aí. Não tem como finalizar, né? Mas enquanto não dá pra finalizar lá, estou fazendo aí o passo a passo desse cachorro aí. Pra vocês verem aí como é que tá ficando a peça, beleza? Lembrando aí que se inscreve, deixa o like e ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo aí. Que vai ser a primeira parte do nosso cachorro, beleza? Lembrando aí um abraço aí pros meus amigos aí. É Elias Mendes, né? Os caras da Casa do Leão aí, ó. Breve vai ter um encontro aí nós três aí. Então é isso aí, vamos lá pro vídeo lá do nosso cachorro. Primeira parte aí. Vamos lá. Vamos fazer mais um vídeo aí para nosso serrote. A estrutura do cachorro aí já tá quase pronta aí, galera. Olha só aí. Passar a medição depois pra vocês. Como é que tá ficando. Aqui vai ficar a base, o rabo dele ali, ó. Já vou terminar o rabo. Como é que é a parte das mãos. Cachorro pastor alemão aí, ó. Vai ficar top aí, tamanho real, viu? Vai ficar um pouco maior. Talvez possa ficar até um pouco maior. E aí galera, aqui eu já coloquei o isopor. Estão vendo que eu não tenho tela. Usei fita crepe aqui para segurar o isopor. Esse aqui, ó. Da grossa aqui. Passei ao redor aqui para segurar o isopor. Para colocar o cimento, né? E aqui eu fiz a parte de baixo. Olha só. Como é que tá ficando aí o nosso cachorro aí. Show, hein? Agora vamos colocar ali. Coloquei o cimento. Coloquei um cimento aqui já embaixo. Onde vai ficar a base. Aí aqui eu vou colocar ele. Aqui, ó. Olha só. Não tem problema se não ficar. Não tiver o cimento, que aqui eu vou colocando o cimento. Não tem real espaço aqui, beleza? Aqui eu vou dar uma apertada aqui. O rabo dele. Soldei aqui na base já para não soltar. Agora é só dar uma mexida aqui e chamar no cimento aí.
últimos detalhes. Aqui de baixo já tá tudo a base assim aí, ó. Vendo aí, galera? Tá enxergado aí. Amanhã eu vou mostrar pra vocês aí. Como é que tá ficando. E aí, galera? Como tá ficando aí? Nosso cachorro aí, ó. Fica top. Amanhãzinha já vai fazer outra parte aí. Deixar ele quase pronto aí, ó. Show, hein? Galera, aqui ó, peguei um pedaço de arame que já coloquei aqui, ó. Arame não, ferro, que é o ferro 4.2, só é colocar aqui, já que já tem a massa, não vou precisar nem de furar não, e o mesmo a massa vai, quando secar vai ficar bastante forte aí. Olha aqui as orelhas do nosso cachorro aí, ó. Aí vou dar uma chumbada, tomar um cimentinho, esperar secar e depois vou fazer aí, né? Olha aí. Aí tá ficando a orelha do cachorro aí, ó. Vai ficar show, hein, galera?
fazer aqui uma parte, tipo uns pelozinhos que tem aqui. E pega esse pedacinho de ferro aqui, ó. E faz assim, ó. Aqui na parte aqui tem um lombozinho aqui, ó. Thank you.